Buracos negros são uma das coisas mais estranhas que existem. Eles parecem não fazer nenhum sentido. De onde eles vêm? E o que acontece se você cair dentro de um? Estrelas são coleções incrivelmente massivas de, em maioria, átomos de hidrogênio que colapsaram de enormes nuvens de gás sob sua própria gravidade. Dessa forma, a fusão nuclear esmaga átomos de hidrogênio, transformando-os em hélio, liberando dessa forma uma quantidade tremenda de energia. Essa energia, em forma de radiação, força contra a gravidade, mantendo um delicado equilíbrio entre duas forças. Enquanto tiver fusão no núcleo, a estrela se mantém estável. Mas, para estrelas com muito mais massa que o nosso Sol, o calor e a pressão no núcleo o permitem fundir elementos mais pesados, até que o ferro seja alcançado. Diferente dos elementos como o hidrogênio ou o hélio, o processo de fusão com o ferro não gera energia. O ferro se acumula no centro da estrela até alcançar uma quantidade crítica e o equilíbrio entre radiação e gravidade é quebrado. O núcleo colapsa. E, dentro de uma fração de segundos, a estrela implode, se movendo a aproximadamente 1/4 da velocidade da luz, alimentando ainda mais massa ao centro do núcleo. E é nesse exato momento que todos os elementos mais pesados do universo são criados, enquanto a estrela morre, explodindo em uma supernova. E isso pode produzir uma estrela de nêutrons. Ou, se a estrela for massiva o suficiente, toda a massa do núcleo colapsa em um buraco negro. Se você olhasse um buraco negro, o que você estaria vendo, na verdade, seria o horizonte de evento. Qualquer coisa que fosse atravessar o horizonte de evento teria que estar viajando mais rápido que a velocidade da luz para escapar. Em outras palavras, é impossível. Então, apenas vemos uma esfera negra refletindo nada. Mas, se o horizonte de evento é a parte preta, qual é a parte buraco do buraco negro? A singularidade. Não sabemos o que ela é exatamente. Uma singularidade pode ser de densidade infinita. E isso significa que toda sua massa está concentrada em um único ponto no espaço, sem superfície ou volume, ou algo completamente diferente. No momento, nós simplesmente não sabemos. É como a era do dividindo por zero. Por acaso, buracos negros não sugam as coisas como um aspirador de pó. Se nós trocássemos o nosso Sol por um buraco negro de massa equivalente, nada demais mudaria na Terra, exceto que morreríamos congelados, é claro. O que aconteceria com você se caísse em um buraco negro? A sensação de tempo é diferente perto dos buracos negros. De fora, você pareceria perder a velocidade enquanto se aproxima do horizonte de eventos. Então, o tempo passa mais devagar para você. Em algum ponto, você pareceria congelar no tempo. Vagarosamente, se torna vermelho e desaparece. Enquanto a sua perspectiva, você poderia assistir o resto do universo em velocidade avançada, meio como vendo o futuro. No momento, não sabemos o que aconteceria em seguida, mas achamos que poderia ser duas coisas. 1. Você morre uma morte rápida. Um buraco negro curva tanto o espaço que, uma vez cruzado o horizonte de evento, existiria apenas uma direção possível. Você pode entender que, literalmente, dentro do horizonte de evento, você só pode seguir uma direção. É como estar em um beco muito apertado que fecha atrás de você depois de cada passo. A massa de um buraco negro é tão concentrada que, em algum ponto, até distâncias de alguns centímetros,
significariam que a gravidade agiria com milhões de vezes mais força em diferentes partes do seu corpo. Suas células seriam arrancadas enquanto seu corpo é esticado mais e mais, até você se tornar um riacho de plasma fervente, no tamanho de um átomo. 2. Você morre em uma morte muito rápida. Logo assim que você cruzar o horizonte de evento, você atingiria uma parede de fogo e seria exterminado. Nenhuma das opções são exatamente divertidas. O quão rápido você morreria? Depende da massa do buraco negro. Um buraco negro pequeno te mataria antes mesmo de você entrar no horizonte de eventos. Enquanto você provavelmente poderia viajar dentro de um buraco negro supermassivo por uma boa quantidade de tempo. Logo, quanto mais longe da singularidade você está, por mais tempo você vive. Existem variados tamanhos de buracos negros. Existem buracos negros de massa estelar, com algumas vezes a massa do Sol e o diâmetro de um asteroide, e também há os buracos negros supermassivos, que são encontrados no coração de cada galáxia e têm se alimentado por bilhões de anos. No momento, o maior buraco negro supermassivo conhecido é o Thon 618, 66 bilhões de vezes a massa do Sol. Seu diâmetro é cerca de 190 bilhões de quilômetros. Mesmo buracos negros sendo tão poderosos, eles eventualmente irão evaporar, por meio de um processo chamado de radiação Hawking. Para entendermos como isso funciona, temos que olhar o espaço vazio. Espaço vazio não é exatamente vazio, mas sim cheio de partículas virtuais, disparando-se à existência e anulando umas às outras. Quando isso acontece à beira de um buraco negro, uma das partículas será atraída para dentro do buraco negro e a outra escapará, se tornando uma partícula de verdade. Então, o buraco negro perderá energia. Isso acontece muito lentamente a princípio, mas fica mais rápido conforme o buraco negro diminui. Quando ele chegar à massa de um asteroide grande, ele estará irradiando em temperatura ambiente. Quando tiver a massa de uma montanha, ele irradia aproximadamente o mesmo calor que o nosso Sol. E, no último segundo de sua vida, o buraco negro irradia com a força de bilhões de bombas nucleares em uma grande explosão. Mas esse processo é incrivelmente lento. Os maiores buracos negros que conhecemos podem levar até 10 elevado a 100 anos para evaporar. Resumindo melhor, isso é um 1 seguido de 100 zeros. Isso é tanto tempo que quando o último buraco negro deixar de existir, nada estará vivo para presenciar. O universo terá se tornado inabitável muito antes. Esse não é o fim de nossa história. Ainda há muito para se falar de buracos negros. E falaremos mais sobre eles em breve. Bom pessoal, o vídeo fica por aqui. O que acharam desses monstros cósmicos? Bom, se você gostou, deixa seu like aí, por favor. Afinal, não custa nada, não é mesmo? O vídeo acaba aqui. E até mais.